chás cogumelo. O guardado ela de cachorro caramelo. Eu vendo remédio, tô falando sério. Cê desacredita, vai pro cima de chá de cogumelo. Eu sou a Maria, cheguei na segunda fase e vou desafiar o Kairos. Ai, rapaziada! Faraó, sou faraó, ninguém me deixe. Mata esse cara no trash. Mata esse cara no trash. Ouro no sarcófago não é o Egito, mas seria um gato louvado porque eu sou bonito. Só pra você entender, o faraó é otário. Nada se leva dessa vida, eu provo o contrário. Tem ouro de onde eu venho, tem ouro na minha cova. Só que eu não sou puri, mas brilho igual uma supernova. Gente, bate só pra você entender que eu faço. De fato, maço no proceder, folha de almaço. Pra talvez sua rima você escrever mais um fracasso. Que você existe a vida em você. Só que eu não ligo pro fracasso. Eu busco a vitória e isso é tudo o que eu faço. Então, parceiro, cê vira um dos meus fregueses. Eu sou uma gata preta e não é sexta-feira 13. Tá bom? Gera a frustração. Eu busco a vitória e a revolução. Por isso que eu continuo na improvisação. Porque eu não levo mágoa, eu só dou guardo alegria no meu coração. Ai, barulho que gostou da rima de Kairos. Tava moscando, né? Vamos ficar esperto. Vamos de novo. Barulho que gostou das rimas de Kairos. Barulho que gostou das rimas da Maria. Maria, pela plateia, e aí, pessoal? Jurados em 3, 2, 1. 2 votos, Maria. Maria 1-0. Nada está perdido, Kairos. Quem terminou, começa. E tudo que vai. Volta! Agora deixa eu puxar o grito, né? E aí, gente? Ele fez voltar, tá bom? Ele fez voltar, tá bom? Esse é meu empenho, o nível eu mantenho e eu não desenho. Por isso mesmo que seu versado eu não desenho. Meu parceiro, você falou sobre o Egito e eu sei o que eu digo, por isso você se fudeu. Só que parceiro, realmente é a sessão. Vai ser igual alienígena, sem extinção. Quem que fez a pirâmide, quem que fez a rima? Ah, certeza que foi essa mina. Mas eu não entendo porque eu faço assim. É, eu causei o seu filho. Não, acho que você deu falha. Você é um cuzão, você sabe que você avacalha. Eu não sou extinto, mas também não sou um extintor. Porque eu não apago, só taco fogo nas batalhas. É métrica, estética, e eu vou rimar. Agora eu faço no free, só pra você entender. Isso aqui é RAP, e eu vou te bater. Eu sou o cara, esse MC e o beat bate junto. Eu vou fazer o meu freestyle. E eu falei que eu era um hot vibe, só pra você entender. Essa é a chacina, é a pirâmide preta. Ninguém explica como construir na rima. Ninguém explica até hoje como eu construí. Você sabe que agora eu faço style free. Eu rimo, você é rude, não é sexta-feira. Desenha só suas atitudes. Caralho, cuzão, terceiro! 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 Maria começa da cidade. Baixa o volume aí, tio, corre! Rapaziada desse lado aí também, família! Rapaziada, fala um pouco mais baixo só, por favor, agradece! Papo reto aí! Conversa de volta, rodando uma humildade. Uma humildade mesmo, só fugir. Oi. A justiça divina vai ser feita, rapaziada. Pode ir pro mar. Baixa aí, gente. Quem começa a Maria, gente? Vamos que vamos, já falei já, pai. Tá moscando? Gostando, hein, gente? Tá passando, gente? Tá passando.
louca sem oxigênio. É que eu sou a louca que vem confundir o gênio. Por isso, parceiro, essas palavras me cabem. Cê conhece Charlie Brown, é porque só os loucos sabem. Só as loucas! Então eu não sou louco, eu vou te explicar que o manicômio é na minha mente, o verso é pipoco. Só pra você entender que agora escancara, não vim tirar 5 pontos, eu ponho mais 5 na sua cara. Na verdade vai no seu supercílio que do rap você não é um super filho. Pra você entender, eu faço improvisado. Se do rap tem família, hoje você tá deserdado. Esse é o momento que você cai. Eu não fui um super filho, mas você é um super pai. Só que você se fode. Todos aqueles que não tiveram pai, quando for um pai, vai ser o melhor que pode. Mas o rap fez por mim. Na verdade, quando meu pai morreu, o rap que me criou e me fez assim. Por isso mesmo que cê entende o raciocínio agora em campanha. Realmente o rap é o meu pai, a rima de improviso ela é minha mãe. Vai te bater com um chinelo, só pra cê entender que isso é proceder. E eu não ramelo, eu faço um freestyle, essa é a fita, esse é o perigo. O seu pai morreu, o meu pai arrombado, ele escolheu não estar comigo. Só que você escolheu viver, você escolheu não ligar pra isso, você que escolheu renascer. Por isso mesmo que cê continua. Só que parceira, a rima é correta. Minha rima é igual o chinelo de mãe. Cê acha que não acertou, mas ó, ela acerta. Não! Eu desviei, cê não é minha mãe, você acertou outra pessoa. Só que o momento eu já sei. Só que essa filha você não entendeu. Que a rima eu já vou procriar. Eu escolhi viver e renascer, que eu tenho duas irmãs pra criar. Barulho quem gostou das rimas da Maria? Barulho quem gostou das rimas de Cairóis? Caralho, plateia! Mano, jurado aí! Pelo amor de Deus, é jurado! Jurado, calma! Jurados, 3, 2, 1! O voto é batata, vai se foder! Mãos! Quem gostou das rimas da Maria, rapaziada? Levanta! Sai disso, família! Ei, Maria! Deixa eu passar.